falou, Bradox, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da Loud. E hoje, galera, chegou o grande dia, o dia da final da Pro League. Tô bem ansioso, as expectativas são grandes aí. Já tô com o manto. Tá bravo demais. Bravo demais, né, Jesus? Demais. Jesus também tá com o manto, mostra tudo. Pois é, todo mundo aqui já com o uniforme Jesus completo. E a ansiedade tá grande, galera, pra chegar lá e jogar. Falta apenas umas 5 horas pra ver se começar os jogos e tal. Vamos ver como tá a preparação da galera agora. Bora! Aqui já tá o Curioca. O Curioca já tá usando o manto sagrado. Eu tô usando o manto do Discord, mas na hora do jogo todo mundo quer esse manto aqui. Outra coisa, vocês vão ficar sabendo de alguma coisa antes. A gente tá com um plano de entrada no campo, porque lá a torcida vai estar bem perto da gente e tal. Então eles instruíram a gente que cada time vai poder entrar de um jeito, tal, tal, tal. E como todo mundo chegou com a blusa nova da loja aí, que é o casaco bravo, a gente combinou de todo mundo entrar encapuzado. Todo mundo vai entrar assim. Quando parar... Bravo. Esse é o plano, olha lá. O outro já começa gravando um vlog de manhã. Tô gravando aqui, velho. E aí, Jesus, tá fazendo o quê, mano? Tô que gravando que tá o vídeo da loja. É óbvio que tá gravando, né, mano? Não, óbvio que ele tá fazendo. Já tá pronto, preparado? Tô pronto, galera. Eu vou falar aqui pra galera agora o que a gente vai fazer. A gente vai hoje em dia de quê? De Pro League, parceiro. Então, nós estamos indo mais cedo hoje porque a gente tem que treinar e tem que acostumar com o HUD por causa que é muita coisa que tem que pegar. Os jogadores estão indo primeiro com o Luiz, que vai gravar e mostrar o máximo possível. Enquanto isso, o Crusher e o GS vem cá pra vocês verem como é que o garoto tá. E o Crusher tá muito... Ele tá pistola que a gente tá gritando. Você vai dar um trabalho, tá querendo... Pode ver, assim, pela preocupação do Crusher Fox. Hoje é dia de Pro League! Tem demência? Boa, mano, eu sinto sua animação, eu sinto. E aí, Crusher, manda salve. E aí, você vai dar bala hoje. E como tá em vídeo, ele não pode xingar a gente. Então agora eu posso descontar tudo que ele me acordou. Caraca, todo mano. Todo mundo fazendo voto. E ali, o grande... Vinicius. O homem de hoje. Vini, hoje você é considerado o camisa 10 do time. Porque em presencial você é o único que não sente pressão de jogo. E o Vini de perto é tipo diferenciado, porque em presencial todo mundo joga com pressão. Então às vezes o cara não joga com 100% da habilidade que ele tem. E aquele cara ali consegue desfazer isso. Então hoje ele é o camisa 10 do time. Sem contar que o capitão vai pra ele também. O celular dele também já tá treinando. E é o único que não joga de iPhone do time. Então provavelmente vai ser o mais fácil de acostumar com aquele celular que eu vou te falar. É um quadrado ridículo. Galera, tá todo mundo pronto aqui. Todo mundo já uniformizado, todo mundo arrumado. Todo mundo com manto. Todo mundo com manto. Igual eu falei, a gente tá indo mais cedo agora pra arena. Principalmente pra gente conseguir treinar com os celulares, que a gente tem que se acostumar com o HUD, etc. Vai tentar fazer umas estratégias na hora lá, porque a gente joga em um servidor totalmente diferente do brasileiro. A Garena cria um servidor lá na hora, então a gente vai ter que logar da nossa conta no celular deles pra jogar tipo uma partida ranqueada, alguma coisa assim. Começa 1h30 da tarde o jogo, agora são 9h30 da manhã. Ó, 9h30 da manhã. Ó, tá vendo meu relógio? Editor, coloca um relógio aqui. Não. Então, olha lá, a cara do editor ali. Vou sim, pô. De qualquer forma, a gente vai tomar um café da manhã agora. É, vamos ver se já vai ter alguém esperando lá na porta. De qualquer forma, vai lotar hoje. Deu lotação máxima, a gente não tava conseguindo achar ingresso nem pros amigos que vieram os de última hora. Esgotaram, tá tudo esgotado. Dias. Então vamos ver se a loja vai fazer muito barulho hoje. De qualquer forma, obrigado ao apoio de todo mundo. Só da gente ter chegado até aqui, já estamos entre os 12 melhores times do Brasil. Mas a gente vai torcer pra conseguir a liderança, né não? Continua aí, é nóis. Boa.
Acabamos de entrar aqui, né, Vini? É, mano, acabamos de chegar aqui. A gente já tá aqui configurando algumas coisas, mexendo no HUD. Eu tô esperando uma sala personalizada aqui começar, o pessoal entrar. Os garotos ali já estão treinando, aquecendo o dedo. E... Como o celular é diferente, né? Tem que dar uma aquecida antes. Mas como é que tá? O coração aí já tá acelerando? Um pouquinho maior que o meu. Parece um tijolo esse treco aqui. Cara, a emoção, tipo... Eu sou muito frio, vamos colocar assim. Isso é muito bom pra mim, cara. Tipo, numa ocasião assim como essa... Nossa, ser frio é a melhor coisa que tem na vida. Eu vou tentar dizer, né? Mas acho que eu sou um dos mais tranquilos aqui. Eu e o Braddock, provavelmente. O Mob e o Coringa, acho que eles vão ter uma pressão um pouquinho maior. Que é a primeira vez deles. E o evento aqui é gigante. Eu tenho certeza que vai ser uma pressão enorme, cara. Mas pode ter certeza que a gente vai fazer a hashtag go loud, vai ser daqui fazendo é. Ganhando ou perdendo é loud sempre. Boa, bora pros treinos então, preparar tudo. Pra daqui a pouco o final da Pro League. Fica de olho, torce aí. Então galera, acabamos de testar o celular, ajudar a treinar um pouco. E agora, por que você tá assim, Babi? Filma, Babi aí, Jesus. E agora o que a gente vai fazer? A gente vai almoçar, tô cheio de fome. E depois, às uma hora, abre os portões, vai chegar a galera e tal. Vai ser insano demais, tô ansioso demais pro jogo. Falta apenas mais, agora são meio dia, falta 2 horas pra começar os jogos mesmo. Tá chegando. Daqui uma hora. Daqui uma hora e meia ou 2 horas vai começar os jogos. Aí começa nervosinho. Aí, ó. Faz o quê? Senhor Jesus Christ. Tá feliz de largar o celular? Mano, eu tô mexendo nele aqui, ó. Vou levar ele assim. A vida não é morango, né? We say we love.
dancing until something better came along. Aqui, eu dou pinote, o Pio botou a cara, pá, já tomou, foi um headshot. Ah, tomei um headshot, mano, aqui você fica em choque, você tenta dar um headshot e eu, e enfim, eu tô de saco poxa, cheio knock. De rimar. Chegando aqui na casa, na volta, né, da Pro League. E que eu tava falando, eu gravei um pouquinho lá antes, mas é que acabou o torneio, eu gravei um pouquinho falando. E repeti agora, né? Eu acho que assim, mais do que o que eu posso falar, que eu só assisti lá, eu não joguei, eu não tava lá. Então eu acho que seria legal vocês conversarem entre vocês e depois soltar um vídeo no canal explicando pra galera, tecnicamente, talvez, o que deu errado. Sei lá, se foi alguma call, algum treinamento, alguma coisa assim. Eu acho que, tipo, agora sim, pra galera que seguiu, é mais pedir desculpa, né? Quem sabe que tem muita gente que tava seguindo. Eu acho que todo mundo queria que a gente ganhasse. Não é fácil, mano. Os caras eram realmente todos os times muito bons, um nível muito parecido. É lógico que todo mundo queria ganhar, o objetivo é sempre ganhar. E eu acho que todo mundo falhou, não só os jogadores, quanto eu, quanto a própria Loud, até mesmo em pequena parte, até o próprio evento, eu achei que tiveram umas coisas que eu não gostei muito, como, por exemplo, a história do celular. Todo mundo teve que jogar com um celular que ninguém tinha treino, e alguns jogadores, por já terem esse celular, tem um pouco de vantagem. Mas, óbvio, a gente poderia ter dado uma estrutura com relação a isso. Eu fiquei pensando depois, porra, arrumar celular só pra treinar e tal, mas não é todo time que consegue também fazer isso, então acho que não tem que ser uma regra. E tem muitas coisas. Eu acho que assim, antes de tudo, mesmo se ficasse na última posição da tabela lá, eu acho que vocês todos são vitoriosos, entendeu? Pra mim, que tô aqui vendo a rotina diária, tipo, o que, que vocês fazem, o que, que vocês conseguem tirar de dentro da cartola pra fazer acontecer todo dia, não é qualquer um, tá ligado? E não tem título nenhum que vai tirar esse mérito, que vai desmerecer isso. Os times que estavam ali eram os 12 melhores times de Free Fire do Brasil dessa temporada, então chegar ali, cara, é uma conquista absurda. A gente com um time de 4 meses junto, morando aqui na casa 3, mais ou menos, conseguindo fazer isso, tá ligado? Isso é uma conquista. E fora que a galera, eu já falei muitas vezes, o pessoal não entende a rotina como que é diferenciada aqui, cara, porque não é só o treino, é muita coisa, mano. Eu acho que depois eles vão falar sobre isso. Agora eu falo porque eu tô aqui só hoje, amanhã eu viajo, mas o resto da semana vocês podem gravar os vídeos disso. No geral, mano, é vitória, vocês representaram muito bem. Vai ter outros torneios, a gente vai melhorar na Loud, tanto do nosso lado
Tem muita coisa que a gente poderia ter feito, tipo, contratar mais treinadores pra cuidar da rotina de treino, psicólogo, arrumar celular igual do torneio. É muita coisa que eu começo a me cobrar também e pensar que eu poderia ter feito melhor. Então eu acho que a troca é essa. Teve aquele caso que a gente tentou também colocar a Babi pra jogar e não deu certo, né, no final. Eu acho que, tipo assim, eu queria muito se tivesse jogado essa presencial agora. A gente tentou e aí na hora que você foi jogar deu um problema no celular e você não conseguiu entrar, né? Eu também. Na verdade ela ia jogar. Já tinha conseguido a pausa pra fazer a substituição. Aí chegou na hora que ela pegou o celular pra fazer o login. Eles baniram ela do servidor da Garena. Servidor lá, da conversa lá do teste. A gente joga no servidor deles. É tipo uma conta criada no servidor deles. E essa conta dela, que é tipo a conta de todos os reservas, são cadastrados como jogador e a qualquer momento que quiser substituir, ela só faz o login e entra. Uhum. E na hora que ela foi fazer o login da substituição, tava escrito conta banida desse servidor. Sendo que eu tinha conferido tudo antes. Tudo antes da partida. E na hora não dava tempo de arrumar, então não deu pra você jogar. Eu acho que sacanagem isso, eu acho que assim... É, daqui pra frente não sabe o que vai acontecer, se você vai jogar outros torneios ou se você vai seguir outra coisa no YouTube. Mas teria sido legal se tivesse jogado, mas aconteceu, tá ligado? Agora é pensar como melhorar, a gente conversa, a gente vai conseguir melhorar com certeza. Vocês sabem que a gente tá evoluindo sempre, o objetivo é esse progresso, sempre evoluir sempre. E não vai ser diferente, mano, não vai ser diferente. Crush também tava aí prestigiando, ficou triste também, né, Crush? É, mano. As duas primeiras partidas da Loud foi muito bem. Mano, no começo, velho, cara, eu fico até meio bolado, verdade, mano. Verdade, nós começou bem pra caramba na Bermuda, aí chegou o Purgatório, nossa, calma, o Purgatório não é tão forte, a Safe não ajudou, nada ajudou. A Safe, mano, eu tirei umas fotos da Safe, demais, toda hora invertia, toda hora invertia onde vocês estavam, e eram 8 partidas, pra quem não sabe, foi um tempinho, então... Muita coisa aconteceu, velho. Teve muitos detalhes aí, mas eu acho que, assim, parabéns pra quem ganhou. Os caras jogavam muito, muito. Estavam o fino, amassando. Então, os times aí que ganharam ficaram no topo. Parabéns. É, vamos conversar. Todo mundo vai tentar ver o que errou, melhorar junto. Galera que apoiou, porra, obrigado. Todo mundo ficou muito feliz de ver o apoio. Tinha, tipo assim, 800 mil pessoas na live e o chat só dava pra ver Loud. Vocês não conseguiam ver porque vocês não estavam lá, mas eu tava vendo os dois. Era só Loud. A gente chegou a comentar isso no meio da partida que... Quando a gente chegou na arena, a gente não sabia se tinha público, não sabia se encher, nada disso, porque do lado de dentro era tipo um abafado, você não via a galera na arena e tudo mais. Nas salinhas lá dentro. Isso. Aí tocou a música de entrada, a gente organizou lá dentro, né, pra fazer a entrada, e aí os times foram entrando. Aí eu falei, caraca, parece que tá vazio. Só que na hora que a gente entrou... A galera todo gritaria. Mundo bateu. Eu fiquei do lado de fora andando, todo mundo vinha tirar foto, mano. Parabéns. E olha só, o mais legal foi, o que o pessoal mais veio falar foi depois do torneio. Depois do torneio o pessoal falou assim, Playhard, mano, que, pô, derrota e tal, mas, cara, vocês alegram meus dias e muito comentário assim, eu falei, acho mano... Que é mais gratificante. Pô, é muito, galera. Gratificante, é você tava, história, mano. Tava tristão assim. Muita gente, galera, depois que acabou o jogo também, a gente nem conhecia a galera, os caras já chegavam, tipo, abraçando, falando, mano... É, isso é só um jogo, vai ter mais oportunidades, independente disso, levanta a cabeça. Tipo assim, a galera é como se abraçasse a gente, sabe? É muito, mano, é muito, é uma ligação muito grande. O fato da gente ter os vídeos aqui, tá ligado? O pessoal, eles ficam muito conectados com a gente, de seguir vocês no Instagram o tempo todo. O pessoal tá na nossa rotina, é isso, cara. O pessoal tá na nossa rotina e eles se sentem... Perderam igual a gente, entendeu? Sim. Da mesma forma que ele se sente conectado com a gente, ele se sente conectado com ele. Foi por isso que eu fiquei tão mal por não ter jogado. Porque querendo ou não, era a única menina. Então, sim. Eu queria mostrar. É, eu queria que ela tivesse entrado. Já que eu já falei em outros vídeos, isso tá pra vir coisa nova na Loud. E as coisas novas vão corrigir muitos erros que a gente tem ainda. A gente, é um time muito novo, tá ligado? A gente é como se fosse a Scar. A gente é tipo um bebê que só faz merda, tá ligado? E tipo, uma hora a gente vai acertar, uma hora a gente vai corrigir. E vai começar agora, galera. Tinha muita coisa que a gente fez certo, muita coisa que a gente fez errado. Mas a partir de agora, muita mudança, principalmente no competitivo. Porque eu nunca falei pra vocês aí, ninguém nunca ficou falando que a gente ganha os campeonatos tudo. A gente nem joga os campeonatos direito, a gente jogou a Pro League e alguns outros. Agora a gente resolveu que a gente quer brincar também, né? Então, vão acontecer algumas coisas aí que vai ser bom pra todo mundo. Bom pra Loud, pra vocês. Façam vídeo depois aí explicando do campeonato tudo, que eu sei que agora vocês devem estar meio chateados. Eu, na hora, eu fiquei bem abalado, mano. Porque sabe que era o problema? Você tava lá dentro, no meio da parada, eu tava lá na torcida. Qualquer merda que dava lá, geral ficava assim, ó. Eu achei que ficasse, ó. Não é não, Crush? A gente tava lá? Você tava lá também, mano. É o famoso era isso. Pombo isso aí, é o famoso pombo. Velho, não tem lógica. Aí o narrador falava lá, não, a Loud aqui perdeu, não tá muito bem aqui a Loud essa partida. Então, todo mundo assim, olhando. Mano, eu fiquei meio assim, velho. Mas a vida é essa, galera. Porque não é fácil, não é fácil ser com mais visibilidade, entendeu? É a vantagem e a desvantagem. Tem hora boa e tem hora ruim. Se a gente tivesse ganhado, filho, aí ia ser estouro. Feriado nacional da loja. Feriado nacional.
E que nem eu falei, cara, 12 times. Na Pro League foram escritos mais de mil times, tá ligado? Do Brasil. 1.700 times, então pensa só que é uma seleção bem grande. Você tá entre os 12, né? 12. Outra coisa que deu muito pra falar dessa Pro League é que os três não são classificados pra próxima fase. Não são classificados pra Mundial. Não teve vaga do Mundial, né? Premiação. Eles anunciaram que o Mundial é no Rio, mano. O Mundial vai ser no Rio. Eles anunciaram isso, foi a primeira coisa que eles anunciaram hoje. Vocês viram isso? Não, vai ser o Mundial de Free Fire, vai ser no Rio e vai ter mais uma Pro League agora. E a Loud pode estar lá, hein? Não, a Loud vai estar na Pro League, mano. Isso é certeza. Mas no Mundial a gente vai tentar, mano. Vai tentar. Porque os caras vão vir, né, mano? Os gringos vêm de fora. Eles têm que vir e não tem que entender nada, né? Mas, mano, é isso aí. A zoeira é essa. Inclusive, a gente perdeu. É, todo mundo muito triste, mas... Todo mundo aqui é uma família, né, velho? A gente ficou muito próximo. E tinha muitos amigos nossos nesse evento que vieram de outros estados, outras cidades. O namorado do Vini veio também. Prestigiar! E agora, então, a gente vai fazer um churrasquinho aí, vai chamar o pessoal, vai ser da hora. Talvez tenha um vídeo disso, não sei se vai ter, se não vai ter. Novidades em breve, mas tão em breve assim, velho. O GS tá sim, porque vai ter uma novidade em breve aí também, né? Eu não vou falar nada, não. Novidades em breve. É isso aí, rapaziada. Valeu, então. Deixa o like, faz o L. Não deixe nunca, né, brother? Nunca esquece de fazer o L. Nunca esquece, galera. Nunca moral, esquece do L. Se esquece de fazer o L, eu vou ficar bolado. Valeu, apoio, galera, é nóis. Valeu, valeu, Luiz. Valeu. Salve, galera. Manda salve, amigo meu. Faz o L. Amigo meu, Igor. Salve, Igor. Salve.